TV Cocriativa apresenta. Cansado de não ter nada para fazer em Senador Modestino Gonçalves. Seus problemas acabaram. Com o aplicativo Evento da Hora, você pode criar um evento para a cidade. Você faz o login. Cria um evento. Nosso personagem Goiabinha já criou, e depois compartilha com seus amigos, no Facebook ou no WhatsApp. Pronto! Agora você curte o evento e movimenta sua cidade. Baixe já o seu aplicativo, ou então crie para a sua cidade. Esse aplicativo é da hora mesmo. Bora lá fazer um evento musical. Pra geral, qualquer galera que quiser participar. Não se esqueça de angariar doações para o Fundo de Desenvolvimento do App. Galera, chega aí no primeiro evento co-criativo do Senador Modestino Gonçalves. Aqui é a caixinha nossa aqui de receber doações, quem quiser. Pro desenvolvimento do nosso aplicativo Evento da Hora. Galera, vamos juntar aqui pra apresentação da nossa banda aqui, Os Bolachas. Agora eu vou passar o microfone pra nossa vocalista Gabriela. Fique ligado nos próximos eventos.